Boa tarde para todas e todos. Nós vamos iniciar mais um encontro do nosso grupo de estudos, Sociomuseologia e Paulo Freire. Eu sou a Moana Soto, sou coordenadora do grupo, junto com a professora Mabel Cavalcante, que hoje, infelizmente, não vai poder estar conosco. Para quem não conhece o nosso trabalho, nós somos um coletivo de investigadores do curso de mestrado e doutoramento em museologia, integrado ao Centro de Estudos Interdisciplinares em Educação e Desenvolvimento da Universidade Lusófona de Humanidades e Tecnologias de Lisboa, com o apoio do projeto Educa Museu, do MINOM, Movimento Internacional para uma Nova Museologia, e da Cátedra Unesco, o Lusófona, Educação, Cidadania e Diversidade Cultural. Os nossos encontros têm periodicidade mensal e são conduzidos por convidados, tendo sempre como tema gerador uma das obras de Paulo Freire. É um grupo que também está aberto para participação externa e hoje, diante da epidemia do coronavírus, a gente tem dado uma pausa nas nossas andarilhagens e estamos aqui online nessa conferência aberta. Sendo que a partir do último encontro, do encontro anterior, nós começamos a alargar os nossos estudos, trazendo também trabalhos de museologia em que a presença e a influência do Paulo Freire esteja bastante vincada. E hoje, a professora doutora Vânia Brainer vai apresentar o tema O Museólogo como Trabalhador Social na Construção de Futuros Inéditos. Eu gostaria de agradecer aos presentes, em especial à professora Judith Primo, que é a nossa orientadora científica e também orientadora da nossa convidada, a professora Vânia, a quem também agradeço. E antes de dar a palavra para a Vânia, eu peço por gentileza que quem tiver qualquer pergunta, dúvida, colocação a fazer, que faça através do chat ou envie para o nosso e-mail, que eu também vou colocar lá no chat, é sociomuseologiapaulofreire@gmail.com, que assim a gente evita qualquer tipo de interrupção que possa dificultar a compreensão, inclusive porque nós também temos pessoas aqui que não têm o português como língua materna, ou mesmo o português brasileiro, português de Portugal, enfim. Vânia, mais uma vez, o nosso muito obrigada pela sua generosidade em partilhar o seu trabalho conosco. A palavra é sua. Bom, eu que agradeço, essa oportunidade de poder expor aqui pelo menos uma parte do meu processo de aprendizado, ao longo do doutoramento que fiz no Departamento de Museologia da Universidade Lusófona, no qual eu concluí o meu doutoramento. E também agradeço a vocês o convite para participar, desse momento, especialmente a professora Judith Primo, minha orientadora querida e amiga, e a doutoranda Moana Souto, a coordenadora desse grupo e também minha querida amiga. Bom, eu quero já dizer a vocês que eu vou colocar a tela cheia, então eu não vou ver vocês, espero que vocês me vejam, mas eu não vou ver vocês, tá bom? Pelo menos é o que o rapaz aqui está fazendo comigo. Então vamos lá. Bom, eu também quero externar a minha alegria, de fazer essa fala às portas das comemorações dos 46 anos do 25 de abril, que é uma grande manifestação popular e que se constitui num ancoradouro de todas as pautas políticas, sociais, econômicas e culturais de todos os povos que hoje habitam Portugal, o território português. Então é muita alegria mesmo que eu faço essa fala às vésperas desse dia tão maravilhoso, do qual eu participei pelo menos umas duas vezes e simplesmente adorei. Vamos lá. Bom, a minha única tristeza é que. Bom, esse aqui era também, estava dentro daquela primeira fala que eu falei, E a minha única tristeza, é que desde a Revolução, em 1974, pela primeira vez, as ruas de Lisboa estarão vazias nesse dia e não haverá a marcha, A marcha da democracia, por causa dessa pandemia que ameaça a própria existência humana. Então, este é, sem dúvida, um momento de muita tristeza para todas nós, Para todos nós. Mas ter participado por 2 anos, desse processo dessa festa política maravilhosa me fez ver a importância dessa memória para o fortalecimento da democracia. Eu vi essa frase no Museu do Aljube e é verdade. Nós brasileiros e brasileiras sabemos muito bem disso, E experimentamos hoje esse problema em nosso dia a dia,
Para muitos no Brasil, a ditadura civil-militar nunca existiu. Repetem os mais velhos conservadores e fascistas e muitas pessoas, principalmente as mais jovens, que acreditam nelas. A ausência dessa memória, ela fragiliza as nossas instituições, suprime a democracia e a liberdade em nosso país e devasta o Estado Democrático de Direito. É o que temos assistido todos os dias no Brasil, desde o golpe jurídico midiático contra uma presidente eleita democraticamente. Mas essa grande e bela festa em Portugal também me fez pensar que essa memória igualmente nos serve para impulsionar novos desejos de futuro. Vi esta faixa no último 25 de abril, que participei em 2019. Não consegui fotografá-la toda porque fui pega de surpresa, né? E minha máquina estava com uma câmera que eu não conseguia pegar na distância que eu estava. Então, eu fiz em duas partes, fiz essa emenda aqui no meio. Essa frase, né? Falta a revolução no ensino superior e na ciência. Ela me deu a certeza de que eu não estava sozinha quando expus um desejo de futuro em minha tese de doutoramento. O de que o processo de revolução no campo da museologia, sobretudo na escola de pensamento da sociomuseologia, tenha continuidade, né? E exija de nós essa continuidade. Na minha opinião, o processo histórico nos exige coragem de sermos primordialmente anticapitalistas. Nesse sentido, aquela faixa me fez pensar que o 25 de abril ainda estava por cumprir a revolução no mundo do saber. Esse que está aqui com essa faixa é o Alberto Costa, autor do livro O Bem Viver. Acho que é Oportunidades... Eu não me lembro como é o subtítulo, mas enfim, O Bem Viver é o título do livro que eu aconselho todos os doutorandos lerem. É muito interessante e muito importante, exatamente para que a gente possa pensar futuros inéditos. Bom, está mais do que claro que a revolução na educação deve se dar como um todo, e não apenas no ensino superior, como está dito, na ciência, mas também na cultura. E estas são as bases fundamentais que eu considero, para a construção criativa de futuros inéditos desejados. A história nos conta que a Revolução dos Escravos venceu o fascismo em Portugal e, junto com ele, venceu o obscurantismo, o atraso social e o analfabetismo. Naquele ano de 1974, a taxa de analfabetismo chegava perto de 26% em Portugal, não sabia ler. Hoje são menos de 5% de analfabetos, a maioria de pessoas idosas e habitantes do interior do país. Portugal provou que a democracia faz bem, traz bem social, né, para o seu povo. A história de 25 de abril também nos conta que, pós-revolução, o método Paulo Freire foi reconhecidamente uma fonte inspiradora para o programa de alfabetização de jovens e adultos. Antes de tudo, Paulo Freire nutria um grande amor pelo seu povo. Por isso, a sua pedagogia revolucionária apontava para uma educação libertadora, baseada na produção dialógica e simétrica do conhecimento. A sua pedagogia estava voltada essencialmente para o povo oprimido. E isso fez de Paulo Freire um educador amado e respeitado e um dos mais citados por estudiosos das várias áreas das ciências humanas e sociais no Brasil e no mundo. Mas as suas ideias atraíram também o ódio dos conservadores e da extrema-direita. Hoje no Brasil, mas não só, existe um verdadeiro exército de fascistas que tenta destruir a sua memória e o seu legado. O campo da museologia... Defendo que as ideias de Paulo Freire e da teologia da libertação deram vigor à proposta do Museu Integral na Mesa Redonda de Santiago do Chile em 1972. Isso está contido no capítulo 1 da minha tese. Essa tese, essa história e os reflexos da mesa, o espírito de Santiago, como diz Varrin, estava em debate na minha tese. Mas não vou aprofundar aqui essa discussão, né? Porque a minha proposta, como eu já disse lá no início, é debater com vocês o papel do museólogo como trabalhador social na construção de futuros inéditos.
Para falar sobre o tema, considero a obra teórica da museóloga Valdisa Rússio incontornável. Digo a vocês que, a priori, Rússio é para mim a precursora do termo trabalhador social no campo da museologia brasileira, quiçá do mundo. Não tenho ainda pesquisa sobre isso, bom, é apenas uma hipótese, né, a ser estudada. Pode ser que não, né, mas enfim. Ela própria atuava enquanto tal, tanto na academia como na vida. Rússio não abria mão do rigor acadêmico, mas o seu pensamento científico era impregnado de humanismo e de utopia como propulsora da ação. A professora Cristina Bruno diz que a frase "o museólogo é um trabalhador social" tornou-se um mantra na sala de aula, né, para todos os seus alunos. E ao investigar a origem desse tema, desse termo, né, em seu pensamento, eu descobri uma nota de rodapé que a construção dessa ideia deu-se a partir de Florestan Fernandes e de Paulo Freire, claro. E é essa categoria em Paulo Freire que eu discuto na tese. Encontrei na utopia de Rússio a esperança no caminho que escolhi para continuar a minha busca. Não de um lugar que não existe, ou um não lugar, mas da utopia emancipatória de Freire, da esperança crítica que move os homens para a transformação, como ele nos disse. Uma utopia fluida, não dogmática e nem universalizante, que não é engessada na teoria e que impulsiona a ação prática baseada na crítica do passado, mas também na ação revolucionária no presente, no sentido de transformar a sociedade a partir da realidade em que estamos inseridos. A grande tarefa da museologia, segundo as palavras de Rússio, deveria ser construir uma memória e uma gigantesca indagação, registro e questionamento que nos situarão no presente e que nos levarão ao futuro dentro de uma utopia sonhada. Então, eu achei essa frase dela, né, essa imagem, e eu achei assim, muito pertinente mesmo, tem muito a ver com o que ela, falava, seu pensamento decolonial, né, a sua forma de pensar, de um pensar a partir da América Latina, um pensar próprio, né, de inserir-se numa discussão internacional, né, sobre a museologia. Então, eu acho que essa utopia sonhada que ela tanto falava para a museologia, ela foi atrás, ela seguiu o rumo atrás disso para construir essa história. Mas, afinal de contas, como posso ser uma trabalhadora social? Freire me deu essa resposta, como também deu a Rússio, né? Rússio diz que só a consciência humanística e histórica será capaz de fazer com que o conhecimento no campo da museologia esteja fortemente voltado ao desenvolvimento integral da pessoa e à formação do museólogo como trabalhador social. Só essa consciência será capaz de construir um pensamento crítico, complexo e reflexivo, com um papel social transformador. Mas é bom alertar que a expressão trabalhador social a partir de Freire não se aplica ao trabalhador que apenas exerce a função social do seu trabalho, mas a quem trabalha conscientemente com o social a contribuir para o processo de mudança. Esta sutil diferença significa principalmente não recusar a dimensão e o risco político-social do seu trabalho, como nos disse Rússio. A expressão quase infantil, que só existe uma museologia quando estamos reivindicando espaços institucionais, políticos e acadêmicos para a Escola de Pensamento da Sociomuseologia. Eu considero essa frase, só existe uma museologia, uma expressão infantil mesmo. E as pessoas que dizem isso, elas estão apoiadas na concertação atual de que museu, como parte da sociedade, obviamente, deve exercer uma função social. A diferença, nos diz Judite, está na forma de atuação. Nos diz Judite Primo, né? Uns apegam-se às questões administrativas, documentais e preservacionistas do objeto, e outros estão mais voltados às necessidades e anseios sociais, e por isso trabalham com a ideia de patrimônio entendido na sua globalidade. É óbvio que todos os que atuam na museologia e nos museus fazem parte da estrutura social,
Mas é exatamente por essa estrutura ser humana, histórica, estável, imutável, dialeticamente, é que ela, consequentemente, se divide entre os que desejam a estabilidade ou a mudança. Para isso, como nos disse Paulo Freire, se organizam em instituições, organismos e grupos ideológicos, para defenderem as suas opções e para atuarem segundo as suas estratégias e táticas de ação, e assim manter ou transformar a realidade. A declaração da Mesa Redonda de Santiago atribui uma função ao novo tipo de museu proposto por seus participantes. Na minha opinião, ela é a pedra de toque desse debate. A declaração diz que o museu pode contribuir para o engajamento destas comunidades na ação, situando suas atividades em um quadro histórico que permite esclarecer os problemas atuais, isto é, ligando o passado ao presente, engajando-se nas mudanças de estrutura em curso e provocando outras mudanças no interior de suas respectivas realidades nacionais. A diferença, portanto, está na opção que o trabalhador social da sociomuseologia faz pela ação junto com as comunidades, pela crítica do presente e pela participação ativa nos movimentos por mudança das estruturas da sociedade. Esta opção faz com que os que defendem a sociomuseologia sejam taxados como ideológicos, pelos que, na disputa pelo poder e pelo saber, desdenham da legitimidade desses trabalhadores sociais na produção de conhecimento, como uma escola de pensamento no campo da museologia. Esses que defendem a manutenção de uma suposta neutralidade científica, na verdade, tentam disfarçar a sua ideologia da indiferença e da imobilidade em meio a uma realidade de exclusão e opressão. Como diz Freire, é a opção pelas meias mudanças, que é uma forma de não mudar. É aquela velha história, né? Quando se pergunta quem quer mudança, todo mundo levanta a mão. E quem quer mudar? Aí há alguns poucos que fazem isso, não é verdade? Freire também alerta que o papel do trabalhador social é muito mais amplo e complexo, pois a mudança é apenas um dos aspectos. A estrutura social não poderia ser exclusivamente mutável ou estável, porque para ele, se assim fosse, ela deixaria de ser humana, histórica. As duas categorias, mudança e estabilidade, são resultados da ação, do trabalho que o homem exerce sobre o mundo. A estrutura social é o mundo humano, o mundo histórico social em processo. Portanto, não é nenhum dos aspectos de forma isolada. É, na verdade, a duração do jogo dialético, que é como ele chama, do jogo dialético entre essas duas categorias. Quanto maior for a resistência de algum aspecto que poderia ser mutável, econômico, social, político, cultural, mais longo será o jogo e mais difíceis serão as transformações. Para finalizar, deixo aqui as palavras do mestre Paulo Freire. Ele completa essa ideia que está aí na tela, nos dizendo que nesse jogo o trabalhador social não pode ser neutro, ante uma realidade de desumanização, de exploração e miséria, de guerras e de um progresso sem fim que levará à destruição da vida no planeta. É pelo desenvolvimento desta percepção crítica da realidade por parte dos indivíduos, pela reflexão e ação sobre uma realidade que parece em si inexorável, que o trabalho social deve atuar e assim construir o que Freire chama de esperança crítica para a transformação. Frente a uma realidade que não é neutra e que é permeada pelas contradições da estrutura social, ao trabalhador social é exigida uma tomada de posição e, consequentemente, a sua opção pela transformação ou pela permanência dessa estrutura. Ato contínuo também decidirá sobre suas metodologias e técnicas, as quais devem evitar a manipulação ostensiva ou disfarçada, a neutralidade, a paralisação, a mitificação da realidade e o assistencialismo, pois todas essas ações e reações são características daqueles que desejam normalizar a sua opção pela antimudança.